A Nene quer ver meus nudes. O que que é isso? A Nene, tu pediu nudes dos Quê? meus seguidores. Gente, vocês estão vendo Eu não. isso? É isso que Eu não. acontece na minha live. É mentira. Eu não pedi Never nada, mind. não. Tô sapeca. Eu vou entrar, eu já tô Tô entrando pra ver aqui. sapeca. Oi, gente maravilhosa do meu YouTube. Eu sou a Mandy. Este daqui é meu canal de gameplay. Se você ainda não sabe, a Mandy também joga. Ela não é só bonita, não só ganhou o troféu de beleza do YouTube. Ela também joga, mas joga muito bem. Que hoje o vídeo é aquele vídeo louco. Que eu vou jogar o quê? De Yuumi, que você sabe que eu jogo mais de Yuumi, né? No LOLzinho. E vou fazer minha maquiagem enquanto ganho uma partida com a Nene Park, né, Nene? Meu pai que vai fazer a maquiagem dela enquanto ela não tá fazendo nada dentro de mim. É isso É, aí. eu vou penetrar dentro da Nene. A Nene só vai fazer um. Eu vou vir daqui. E vou fazer minha make. Já tô aqui com minhas maquiagens e tudo. Estou gravando esse vídeo que não é ao vivo, porque está. Esse vídeo tá ao vivo, tá Facebook. Mas eu tô gravando esse vídeo. Você que tá vendo esse vídeo na outra plataforma, no YouTube. Esse vídeo foi gravado numa live. Então estou ao vivo, porque eu faço live todo dia no Facebook Game, fv.gg/mandykidoficial. Então vamos lá, Nene. Assim, na minha live a gente tem um ritual. Vou Banir o banir o mount. meu counter. Vou obrigado a jogar contra isso. A runa que eu uso pra Yuumi, eu gosto de ir de cometa, porque eu gosto de dar bastante poke. E se você quer ter No uma caso, mana infinita, tem uma Lulu ali. presença de Lulu, espírito não e adianta, não adianta, não adianta de colocar, não. lacerar. Amiga, eu vou. Ah, eu não vou de cometa porque eu vou fazer minha maquiagem. Vou botar a L. E em Não, vez de então, o que chamuscar, eu. eu vou colocar a tempestade crescente. Ai, tem. O que eu ia Nossa. falar é que não adianta. Amiga, troca! Troca! Ai! Ai! Troca, troca! Ai, meu Deus! Pedi! Não! Meu Deus! Eu não troquei a Suna! É você! A culpa é sua! Quase que eu tava jogando de MF com a Eri. Ia ser só o pulo do gato. Olha lá, eu tô. Ah, não, eu vim com a runa certa. O bom é que nesse início de jogo a gente pode fazer o quê? Começar a nossa maquiagem, tá? Deixa eu botar meu cabelinho pra trás. Esse é o meu rosto, sem base, sem nada. Só uma garota. Que desgraça, o que que tu tá falando, Nene? Pera aí, Por que tu não deixa eu fuma ligar no pro. seu. Olha, meninas, hoje eu vou começar com o meu hidratante facial da MAC. Caríssimo, tá? Pra maquiagem durar mais. Você vai pingar duas gotinhas no seu rosto, tá vendo? Enquanto a Nene vai falando a maestria do pessoal. Qual é o nível do pessoal que tá aí? E nós hoje estamos presentes com um Garen sem maestria no nosso top, um Gragas sem maestria na nossa jungle, uma Irelia sem maestria na nossa jungle também. Ai, que delícia! Aí, enquanto isso, do outro lado nós temos um Zed com 100k, um Mordekaiser com 50k e uma Lulu com maestria 4 também. Ou seja, derrota. Enquanto a gente tem o quê? O Mayumi, que eu tenho quanto de maestria, gente. Uma Yuumi cansada com 300.600. Olha, é Quase você, amiga. 400k de maestria, amiga. E uma Miss Fortune vaqueira, babadeira, Ah. loira, magra, bonita, chapelão, pistolão. Ela tem pistolão, viu? Ai, que delícia, pistolão. Olha, galera, como que se você joga de Yuumi? Tutorial de como jogar de Yuumi. É muito simples. Você vai primeiro. Vou nem upar o quê, Sai. porque eu vou fazer minha maquiagem. Compra o uso daqui, ó. Não. A bandeirinha trans, vocês viram que tá legal? Me pega no colo, que eu tenho que passar base no rosto. Pronto, tô jogando. Agora, depois de você ter passado, avisa pro pessoal que eu tô fazendo minha maquiagem. Você vai pegar sua base da Dior, porque você não é fraca, meu anjo. Olha, tão brigando. O bom é que você botou o pô primeira cura, que daí você só fica apertando E. Vamos lá fazer minha maquiagem, bem Ai, meu grossinha. pai, uma hora dessa. Duas gotinhas já é o suficiente. Tá focando, meninas? Acho que tá, né? O espelho da paleta do BTS de sombra, sim, gente. Eu sou muito K-popper. O quê? Eu sou K-popper. Qual K-pop vocês gostam? Ah, eu adoro jogar de Yuumi. Eu sou muito boa. Vocês estão vendo a minha gameplay? Como eu sou boa no que eu faço? Roda, gata, roda. Eu estrago minha cabeça em você pra Eu vou demonstrar estar carinho. que é isso? Essa é a Yuumi, gente. O horrendo caso da Yuumi blogueira. Ai, meu A Yuumi Deus. blogueira. Link, eu vou mudar pra Yuumi Parasita, não, Yuumi Blogueirinha. Ai, Ah, não. sim, vai ser. Como É fazer verdade. sua maquiagem enquanto sua amiga te carrega? Pra morte, só se for na Nene Park. Você se situa, você não salva nem os meus PDL.
Pronto, base passada da Dior, o que, que a gente pode passar no rosto? Eu vou dar uma brincadinha, que eu já tô no nível 2, ó. Jogo um quezinho, pá! Já fiz o que eu tinha que fazer. Amiga, não fica acertando as skills, não, senão o pessoal vai achar que você sabe jogar. Amiga, mas eu sei jogar. A gente agora dá uma batidinha no rosto, a gente vai ver se ficou bom ou não ficou. Não aguento, acho que precisa um pouco mais de base, gente. Que, olha, acho que precisa um pouco mais de base. Peraí que dá pra gente jogar outro quê? Ah, errei. foi errado. Acertou toda. Acertei toda, só que o quê foi errado. Vou botar um pouco mais embaixo da minha olheira, porque a idade tá chegando aqui, já chega nos 18 anos. Ainda tô nova também, graças a Deus. A gente vai upar bastante a cura. Ctrl E, pra quem não sabe, pra você não precisar pegar no mouse. Daí você upa sua cura até o máximo que você conseguir, porque é o que você vai usar nesse jogo. Vamos mais um Qzinho. Vamos focar a Kai'Sa no pé dela. Nene, o que tá gostando dessa gameplay? Tá boa? Eu tô amando. Tudo, né? A sua passiva tá gritando, né? Aham. Uhum. Porque quem não sabe, a passiva... A Yumi, ela tem uma passiva, ó. Porém, quando a Yumi tá dentro de alguém, o Wzinho dela, ela dá aumento da força adaptativa, né? Ela deixa a pessoa mais forte. Então, quanto mais dano você tiver, mais poderzinho você tiver, mais poder você vai dar pra quem você tá dentro. Então, um beijo. Vamos curar a MF. Ah, eu me esqueci de uma coisa muito importante, gente. Esqueci do Ward também, é verdade. Suporte tem que guardar. Pera, deixa eu botar o Ward lá. Tu tá estragando minha maquiagem. Vou botar aqui. Eu devia estar upando, devia, mas olha como. Tô fazendo mais do que eu deveria estar fazendo. O quê? E eu vou upar o W, porque nesse tutorial a gente upa mais a cura e o W, tá? Eu me esqueci de passar o primer da Rihanna. Fenty Beauty, porque eu não sou fraca, né, meu anjo? Dá o quê? Dá o quê na caixa? Dá o quê na caixa? Eu dei tudo porque a gente vai matar! Não, ela deu. Usou Flash Ignite, amiga, tá ótimo. Eu usei tudo também nela, desculpa, gente. Eu já não digo mais assim. Nossa, tem que? Você tem que? Não, mas eu vou até agora. Não deu muito certo, pera aí, gente. Quanto tempo pro quê de novo? Falta 8 segundos, mas eu não tenho mana. Vai, fica bem, bem queridinha aí que eu tô fazendo minha maquiagem, garota. Vou agora usar da Maybelline, tá? O meu corretivo. Eu adoro esse corretivo porque ele já vem em bastãozinho, gente. A amiga, tu não me assusta. É bem fácil de você aplicar. Você consegue fazer bem o contorno. Passa aqui assim, ó, tá vendo? No nariz, um pouco em cima da boca. Também na sobrancelha. Aqui assim, pra deixar ela mais aberta pra cima. Eu acho tudo, gata. Aí eu olhei essa sobrancelha bem lá em cima. Aí eu falei, eu vou botar ela agora. E botei. Tem alguém descendo, amiga. Cuidado, tu não vai me matar aí. É assim que a gente chega no ouro, tá, meninas? Ó. Eu ia falar, é assim que a gente... Amiga, faltou... Ouro, né, meninas? Faltou 15... 10, 9 de gold. Você me espera pra me comprar o... Vou começar com o Turibo. Pronto. Já foi? Já foi. Foi bem rapidinho. Agora, gente, vamos fazer uma maquiagem bem legal. Vou usar essa paleta de sombra da Anastasia Beverly Hills, que eu comprei na minha viagem... Na minha viagem pros Estados Unidos. Ah, posso escolher a cor? Pode, amiga. Fala duas pra eu escolher. Duas. Olha, eu acho que tem roxo ou... Não, roxo não, eu não quero. Dourado ou mais um tom terroso? O roxo, o pessoal quer roxo da live. Amiga, a gente vai morrer, tu sabe, né? Ai, eu não tenho. Ah! Ah! Vai, pega ela, pega ela, pega ela. Pega! Gente, ai, não foi, não pegou, não pegou. Como não jogar com a Yumi blogueirinha? Ó. Tô parecendo uma fantasma. Ó, nível 6, agora é só o grito. Pegou nível 6, gente, você consegue fazer tudo. Eu vou jogar esse tom aqui, primavera, que ele é mais um douradinho. Aí você consegue ficar com o seu olho bem iluminado. Eu quero ver você esfumar esfumar enquanto você tá jogando LOL. A gente ainda vai perder esse jogo, pera. Pode dar double kill. Ela faz aqui o dela. Poxa, eu tô fazendo até maquiagem. Vem aqui atacar a gente. Vai pra PQP, meu anjo. Poxa. Errei meu Q ainda. Ela tá com quanto de vida? Ela tem quase nada. Ah!
foi tudo você pra minha carreira. Desculpa, viu? Vou fechar meu turíbulo. Vou comprar um sentinela. Pronto. Tá, galera, você continua aplicando a primavera no olho pra você ficar... Ai, ai, ai. Bem garotinha. Eu não aguento. Vamos fazer a sobrancelha agora. Bem garotinha, porque a sobrancelha é tudo numa make. Eu não tô com o meu espelho certo, então não sei se vai ficar bom. Ai, meu Deus, tava errada. Foi tudo pra mim. Ah, mas que saco! Menino, bota pro lixo, pro lixo. Bota pro lixão, cara. Eu tô tentando fazer minha maquiagem, ele não ajuda. Eu queria deixar ela mais arqueada, mas agora eu tô parecendo com dois tarugão na minha testa. Então o que a gente vai fazer? A gente vai passar o dedo pra deixar uma coisa mais normal, mas tá toda torta. Mas que saco, meu Deus! Vai morrer! O que é isso, cara? Pra quê? Quadra aqui, o Dudão do... Tu tá estragando a minha maquiagem da minha base da Dior, garota. Você não tem... Não, minha ADC não. Cai, sai, amiga. Sai, senão tu vai morrer. Não vou, não. Que saco, cara. Me deixa aqui fazer minha maquiagem. Olha como minha mana não acaba nunca. Tá um pouco torta, né, meninas? Mas o que a gente faz quando a gente erra? A gente joga o cabelo na ponta da sobrancelha. Porque daí a pessoa não consegue ver. A gente vai pegar a nossa paleta do BTS, pra quem é K-popper, é tudo. E faz assim, ó, bem contornadinho, pra gente parecer amortizada. Tem que deixar like, gente. Deixa um like, compartilha cada 400... Ah, é, gente, que tá assistindo esse vídeo, eu faço sorteio de orbe e de skin em toda a minha live. A cada 400 likes e compartilhamentos, eu jogo faço um sorteio de orbe pro chat, pra quem tá comentando bastante. E a cada 1000 likes e 1000 compartilhamentos na live, eu faço sorteio de 2000 RP pra você comprar isso. Ai, gente, vai morrer, cara. Minha maquiagem, caralho. Ó, eu tô com uma papadinha que eu tenho comido... Muita besteira nessa quarentena. Tá, agora a gente vai passar o quê? O blush da Bruna Tavares. Bruna Tavares, I love you. Eu amo. Eu esqueci do pincel de blush. Vou fazer assim, ó. Vou limpar no meu cobertor o pincel de... Desculpa, Marcelo, meu namorado tá aqui. O Cachos, você é drag? Não, amada. Eu sou só bonita. Drag é a... Que dia você, saber fazer você é drag bem? Não sei, amiga. Eu acho que o pessoal acha que porque uma pessoa faz uma maquiagem, é drag. E eu nem... Amiga, queria saber eu fazer uma maquiagem drag. Eu sou só bonita assim, naturalmente. E eu tô 1/0/6 fazendo minha maquiagem jogando de Yumi, gente. Essa é a realidade da Yumi. A Yumi não é levada a sério. Olha, já dei um glow, não deu? Tinha um close na minha cara. O que é mais importante? Eu jogo ou ver minha cara? Deixa eu pensar o que a gente pode fazer. Ó, o Zed e o Fiddle tá lá em cima. Se elas quiserem lutar aqui, a gente topa as duas. Aliado foi. Para de morrer! Ai, o Zed! O Zed, amiga, morri. Morri. Não morri. Ele morreu. Não, sai, você vai morrer pra ela. Eu não vou morrer pra ela, eu sou uma Yumi! Exatamente. Vou usar minha paleta de sombra como um iluminador na pontinha do meu nariz. Beijinho na pontinha do seu nariz. Aqui embaixo da sobrancelha você também pode passar, que é bem legal, eu acho legal. Passa um pouco também aqui, ó. Na boca. Vou queimar. Ah! Não precisava ter queimado, mas eu gosto de queimar, gente. Principalmente jungle. Qual a próxima etapa? Vamos passar máscara no olho. Se o Zed permitir, não é verdade, Zed? Que eu já não tô mais te aguentando. Vou ter que matar ele. É. Vou fechar agora o meu grau e depois fazer uma redenção. Porque daí pelo menos tem mais um botão pra você apertar enquanto você tá fazendo sua maquiagem. Olha, gente, eu adoro essa máscara que eu tô usando. Go home. Go big or go home. Alguma coisa assim. Ou contrário. De novo? Cara, você não tá com pra mim. Nem mesmo. Nossa, maravilhoso, Fido. Nossa, olha como o olho fica diferente um olho de outro, né? Eu adoro uma máscara no olho. É tudo, cara. Paralisado. Todo mundo paralisado. Com o pau do olho.
a minha maquiagem. Era só isso que eu queria, vocês não deixaram. Agora eu vou ter que comer o cu de todo mundo. Para, Mordekaiser! Para! Nossa, o escudo que eu dou quando eu tô com a Ellie, olha. Alô? Hoje eu vou usar o meu batom do Jeffree Star Cosmetics. Amo. Até foi em mim, que eu sou amiga do Jeffree Star do dia. Um dia serei, pode anotar, eu amo ele. Esse nude é tudo, que ele é fácil de aplicar e ele fica na boca o dia inteiro, né, amor? Eu beijo meu namorado, eu mordo meu namorado. E o batom não sai na boca. Ó, minha boca antes e depois. Ai, eu morri! Não! Não! Ah! Não! Amiga, é iluminador. Ah, tá, é verdade, eu me esqueci do iluminador também. Ai, me esqueci de passar o pó, gente. Então a gente vai passar aqui, ó. Aperta o E pra dar uma velocidade. Não vou deixar ela morrer. Ah, não, cara! Eu não acredito que o pessoal morreu ainda. Falta o iluminador. Eu vou usar, então, minha paleta de sombra como iluminador. A gente vai pegar esse Vermeer e passar aqui em cima, ó. Passa mais um pouco aqui, faz assim. Usei minha ult. Olha, eu faço... Ai, eu não consigo. Só o R sumindo. Ai, meu pai. Vocês têm noção do que? 3 batatinhas pra gente. Ai, o que você acha das minhas armas? Choque e ah! Foi tudo. 3/32 o quê? Opa, 3/32 ia ser um pouco problemático. 3/2/32. Fazendo minha maquiagem. As duas que tiraram SM, tá passada? Você tá passada? Porque eu não estou com as duas tirando SM. Pra acabar a maquiagem, a gente vai espirrar uma aguinha sanitária na cara, brincadeira. A gente vai jogar uma Hydro Mist. E é isso, gente. O que que acontece quando a Mandy faz a maquiagem dela enquanto joga de Yumi? 3/1/32. Você gostou? Deixa like, compartilha, se inscreve. Live todo dia na plataforma que eu estiver fazendo live, que no momento é o Facebook Gaming. Então é isso aí, galera. Segue as lives e segue o canal de gameplay. E é isso. Se vocês querem mais vídeo da Mandy se maquiando, jogando LOL, comenta que a gente pode fazer uma parte 2.